Eu lembro o Jordan, eu lembro o Black, eu lembro o Ghost. Mas e aí, Lila? Você acha que isso aqui é o quê, Lila? Você acha que isso aí é verdade? Você acha que alguns ali usa e outros caiu na laranjada? Você acha que todos ali é culpado? Como é que é isso aí? Sinceramente, não vem negócio. Ah, não sei! Não, Não. sinceramente. O que que você acha, Lila? Sinceramente. Sim, recomendaram o negócio. E até hoje não teve IEM. Acho que o negócio é certo, tá ligado? Mas por Agora, que não eu acho pegou que ele devia antes? pelo menos mostrar o que realmente que a pessoa tava usando. Já que, né? Que pegou no Tá, mas computador. eu quero saber assim, por que não começou antes isso aí? Por que não. Eu acho que deve ter agora atualizada. Pronto, ficou gaga. Eu acho que Atualizada. atualizou, né? Porque o pessoal disse que ia atualizar. Ah, falou que ia atualizar, né? Porque eu não vi essa parte. É. Eu sei que eles iam ver alguma coisa aí pra tentar pegar, né? Mas sabia se ia ter atualização, quando era, tal. Aí quando atualizou, pegou todo mundo, Arlenda. Pô. Aí que. É tipo assim, tem alguns nem se destacam tanto ali, mas outros são muito conhecidos, cara. É, Os que não, tu viu? me torcer daí, Tá né? ali que Tipo, eu vou falar pra você, triste. viu? Caralho. Pegou alguém lá, Coffee? Eu nem olhei. Tinha um cara que ele jogou pela KOF uma semana, mas ele não é mais da KOF, não, é da Lions. Quem é? Quem é? O Device. Ele ficou só uma semana na KOF lá. Caralho, parceiro. Aí Meu pegou Deus, também. serão. Ele tava bonzinho, pela KOF tava bonzinho. Quem? Aí foi pra lá, eles contrataram ele pra Lions. Aí foi ver agora o que que tá. Tá Foi, meio ele usado passou ali. só uma semana. Ele passou só uma semana jogando com os meninos, testando os meninos. Aí ele pegou e vazou. Foi contratado. Ficou, não. Destacando, minha tropinha lenda. Meu amigo, será não atende o telefone? Eu não tenho mais, tá bom? Tá em live, é? Tá. Tem uma semifinal agora. Desmuta o Discord aí. Semifinal, tem uma semifinal. Desmuta aí. Foi, a menina ligou pra mim agora. Aí ela esqueceu de avisar que adiaram. Agora sim. Tô na sala já. Pera aí. Rapaz, eu não sei não, velho. Eu sei lá, velho. Fala, ô descansado. Ô, cansadinho, fala tu. Isso tá tendo um Qual furdunço foi? aqui na sua calça aqui. Eu colei pra ver, né? Você tá ligado? Informação boa, mas. Pô, mas aí tu buscar. não avisado pelo desbanir, desmutar, na verdade. Não, tava aqui trocando ideia com a Lida aqui. A Lida falando que todo mundo é culpado. Todo mundo é culpa. Por que eles são Xbox. culpados? Ela falou, a Lida falou. Tu viu que o Japex tomou? Tomou também o Japex? Só que eu acho que ele tomou por causa do Legio. Eu acho que ele tomou por causa do Legio. Que tipo assim, ele não tomou foi na NFA, não, tá ligado? Ele tomou lá na LBR, LDR. E Ah, foi lá aí, na LBR? ele, tipo assim, se fosse esse negócio de regedite e tal, o Blackbox ia pegar, né, os caras. Sim, Só ia que na pegar. verdade, não pegou nada. Não pegou nada, deu limpo. Mas aí no outro campeonato lá, ele se arrombou. Ele deve ficar matando os outros atrás do cover, e os caras devem ficar pistola e denunciando. Aí os caras passaram a faca nele. Sim, porque ele mata direto atrás dali. Eu acho que mata atrás do cover, menino. Você nem Meu imagina, Deus você tá do caindo. céu, mano. Meu Deus, aquele ali tem que matar uma. Tu vai vir pra cá, não vai vir, Hudson? Amanhã eu tô aí. Acabar a live, eu já vou sair direto pra viagem. Mas vai vir aqui em casa ou não? Hã? Vai vir aqui em casa? Pô, vou aí, deve ir no sábado. Eu vou embora domingo, aí no sábado eu vou aí. Agora a gente faz alguma coisa no racha lá. Tá. Mas tá vindo com sábado. Compromisso já, né? Cheio de coisa pra fazer. Não, não. Zé, da Noise, né? Loud e ao jogador Loud Jordan, pois não sabíamos que isso era um vídeo do Loud GS pegadinhas. Queríamos pedir desculpa por todo o incômodo causado. Obrigado desde já. Como é que é, rapaz? Era um vídeo de pegadinha do Loud GS que teve alguma coisa. Tipo assim, provavelmente. Loud GS fez alguma coisa e a NFA agora desbaniu e Jordan tá de boa, tá limpo. Ah, meu parceiro. Mas baniu foi todo mundo, Serol? Baniu um bocado de gente, só tirou o Jordan. Ai, cara. Caralho. Mas ele não foi pego, não foi no Black Box, não sei. É? Ai, ai, não tem condição não. Alguém já possa sair pra me reagir, mano.
Conteúdo já, né, Udo? Posta aí que eu... Não dá minha opinião agora, não. Dá só na do React, mano. Vou postar aqui pra tu reagir no meu canal. Posta aí, posta aí. Você printou isso do Twitter dele, né, Liz? Você não tá mandando informação fake, não, né? Não, é do Twitter deles. Ah, então isso é real, rapaziada. Alisson, clips, vai. Clipa aí, ó. Eles postaram vídeo hoje também, Serol. Ó? A Laudy postou o vídeo depois da polêmica. Caralho, chato, inocente, mano. Inocente. Você é inocente, que eu sei, acredito. mas pode ser só isso mesmo. Mas é muito estranho. Só a Laudy? Só tirou só o cara da Laudy, tava banho. Muito estranho. Mas o que o GS fez? O que o GS fez que eu não faço ideia? Sei não. Ué, como falou aí, foi tipo uma pegadinha pra ir pro canal dele, né? Sim, sei lá. Será, viado? Será, viado? Tipo, é porque ele faz muita pegadinha, será? O GS, tá ligado? Dias pegadinha. Caralho, pra fazer um bagulho de sério pra fazer pegadinha. É o gato tá acompanhando legal. É o gato tá assistindo ele. Tá fudido, mano. Isso é lindo. Ele tá sabendo, chat. Caralho, minha tropinha, que isso, mano. Mas é estranho, né, mano? Falaram aqui que é fake, estão falando que é fake, não sei o quê, mas nesse povo não sabe de nada, mano. Olha, era falando fake mesmo, mas a Lilia falou que pegou do Instagram da coisa. Pagou. E aí, se pegou do Instagram da coisa, os caras não vão ficar... Olha o arroba aí, será o arroba. Ah, Lelê, mas tem conteúdo. Vou até entrar no Twitter aqui, mano, pra ver se... E aí, com os clickbait, você acaba se arrumando. Você menciona, você tá ligado na vida como é que é, né, mano? Obrigado, como é que é, meninas? Tá, é fake, não tem isso não, Lelê do... Caralho, mano. Caralho, mentira, esse cara não caiu como, meu parceiro? Não tem nada, tira da cabeça de vocês. Como esse cara não caiu, meu irmãozinho? Caralho, antes de me mandar alguma coisa, verifica ele, pelo amor de seu Jesus Cristo. É, mano. Eu ainda perguntei, é verdade? É! É verdade, seu. Meu Deus, mano, viu nada.